agora vamos falar sobre propaganda visual. Já sabe, é na TecPrint. A TecPrint é uma empresa especializada em impressão e propaganda visual. Você quer renovar sua fachada, quer fazer crachás novos, cartões de visita, banners, folders e muito mais? É só solicitar o orçamento da TecPrint. O teu sucesso começa nas suas escolhas. Energia rápida e intensa. Máxima definição corporal. Músculos fortes e saudáveis. Marca mais aprovada por atletas de elite. Fórmulas avançadas, desenvolvidas por cientistas. Midway, porque qualidade não é mérito, é obrigação. Olá galera, para você que quer um almoço delicioso e um lanche com alta qualidade, é só você ir no Kid House, no finalzinho da Doca, com a Pedro Álvares Cabral. Confira nossas promoções. Tela do Sport TV Combate, aí o novo cinturão, as mãos da Vanessa Mesquita, e vamos nessa. Está prevista para 3 rounds de 5 minutos, para você se localizar. O Rainer está aí de bermuda preta, detalhes vermelhos nas luvas, começa chutando baixo o Nildo Cachão. Parou para alertar alguma coisa ali, ó. Parou para alertar alguma coisa, aproveitou. O Rainer foi para cima. Quem tem que dar ordem para parar é o árbitro. É a luta que vale o cinturão da categoria. Peso Mosca. Entra com o cruzado de esquerda, o Nildo Cachão. Aí o chute baixo, rápido, chute forte. Responde o Rainer com o chute alto. Imediatamente contra golpeou. Com o chute baixo, o Nildo Cachão. Boa sequência, jab de esquerda. Ou melhor, o cruzado de esquerda. Olha! É isso aí, moleque. Os atletas muito rápidos. Aquela primeira sequência lá atrás foi o cruzado e o direto. Aí, ó. Olha só. Parece que tá saindo faísca, Luciano Andrade. Já deu pra perceber que o combate vai ser bom, hein? E tem também a possibilidade de ser rápido, né? Dois strikers, especialistas na luta em pé, bem técnicos. Pode a qualquer momento entrar uma mais bendada e aí, lona. Vamos lá, olho no olho, na sequência, no contragolpe. Foi pra cima o Rainer. Olha lá, sai, vai lá pra cima do Nildo Cachão e ele responde. Fez o pêndulo, chute baixo. Cruzado de esquerda, cruzado de direita, a mão passou no vazio. Responde o Nildo Cachão. Rainer vem pra cima, vem pra resolver logo essa parada aí. Com esquerda e mão direita. Sufoco, ataque soviético pra cima do Nildo Cachão, desafiante. De novo a mão esquerda, o cruzado de direita. É lá e cá, meu amigo, é o tempo inteiro. Caminhando pra frente, soltando os golpes do Rainer. Tenta o clinch do Muay Thai, se agarra ali a cintura. E aí o Nildo Cachão agora coloca o Rainer com as costas na tela. Entra com o cruzado de direita, mais um. A mão esquerda, o uppercut, a resposta do Rainer. Olha, um combate insano, já dobrou as pernas ali o Rainer Silva. Entra mais uma vez com a mão direita o Nildo Cachão. Melhor momento, tá droga aí o Rainer. Vem pra cima o Nildo, entra a mão esquerda. Sensacional, os dois atletas se entregando completamente ao combate no início da luta. Vamos ver o Rainer se vai dar aquela respirada, ele ergue os punhos. Entra mais uma vez com o cruzado de direita. O Nildo Cachão responde o Rainer. Fez o pêndulo mais uma vez. A mão do campeão passou no vazio. Aí ele baixa a guarda, respira fundo. E olha, meus amigos, uma luta espetacular. Digna de uma disputa de cinturão, Luciano. Grande luta. Os dois partindo para cima. O Rainer mais agressivo. Uma trocação mais frenética. Buscando o nocaute o tempo inteiro. Sem se preocupar tanto com a defesa, com os contra-ataques do Nildo. O Nildo
vai mais na técnica, vai mirando mais onde vai batendo, está mais focado. Um pouquinho melhor agora, mas enfim, combate emocionante. E o Heine, em determinado momento, lembrou Vanderlei Silva na época do Pride no Japão, Rod. Partindo para cima com tudo, buscando nocaute, ligando o ventilador. Cachorro louco. Vanderlei Silva junto com o Chael Sonnen, são os dois capitães dos times da terceira edição do The Ultimate Fighter Brasil. Estamos na reta final, inclusive, da terceira edição do TUF Brasil. Colocou a mão na cintura agora ali o Rainer. Para reorganizar e continuar na luta. Um chute baixo ali por dentro, deu uma desequilibrada no Rainer. Olha, chute forte, explodiu ali. O Rainer agora vem para cima, tenta o clinch. Se livra da pegada do campeão ali, o Nildo Cachão. Vai enquadrar o Rainer na tela de novo, olha lá. Cruzado de esquerda, overhand de direita. Chute baixo mais uma vez, chutou por dentro o Nildo Cachão. Responde o Rainer Silva, chutando baixo também, mas chutou por fora. Aí no que chutou alto, o Nildo Cachão entrou com o cruzado de direito, o Rainer. Aí pisando ele de cintura para afastar o Nildo Cachão. Menos de 20 segundos para o final do primeiro assalto. Tenta a combinação de golpes, o Nildo não consegue. Os golpes ficaram na guarda do Rainer. Agora sim, a mão direita cantou ali no pé da orelha esquerda do Rainer Silva. Mais uma vez o chute baixo, vai terminar no primeiro assalto, menos de 10 segundos. Olha! Chute alto ali, conectou o rosto do Rainer Silva. Aí a joelhada voadora, espetacular! No exato momento em que tocou a sirene o primeiro assalto. É isso aí, vamos lá. Vamos, quando a gente confere aí a bela morena Silvia Andrade, uma das ring girls do Jungle Fight. Vamos lá, vamos pro segundo round, momento para dar aquela relaxada e vamos de novo pra luta. Vamos pra guerra, é Jungle Fight, é guerra. É o melhor do MMA nacional que você acompanha aqui na Dobradinha Campeões. Sport TV Combate. Rainer Silva, Nildo Cachão. Em jogo o cinturão peso mosca do Jungle. Pra você se localizar, o Nildo Cachão é o desafiante. Tá aí com a bermuda laranja, detalhes azuis nas luvas, aí tenta ali o golpe rodado ali, passou no vazio, ficou bonito na televisão esse golpe aí, mas passou no vazio. Se pega também era o calcanhar na cabeça do Nildo Cachão, ele tentou o chute, ó, perdeu o equilíbrio, o Rainer vem pra cima. Aí caminha pra frente, vai tentando enquadrar o campeão ali na tela. Entra ali com o cruzado de direita, recebe o golpe de encontro o Rainer Silva. Troca a base o campeão, bloqueia o chute com a canela esquerda. Nossas câmeras espalhadas aí por toda a Arena Jungle. Aqui no Sport TV Combate você não perde nenhum detalhe do Jungle Fight 69. Tenta bloquear o chute, não conseguiu. É difícil pro Rainer encontrar uma brecha aí no jogo do Cachão. Tá bem fechadinho. Guarda bem postado e golpeia muito bem também. Cachão segue melhor no combate. E já acusou os chutes ali, ó, os golpes. Olha lá. O Rainer Silva já acusou nos chutes do Nildo Cachão. Cachão aproveitou para chutar alto. O Rainer catou a perna do Cachão, tentou desequilibrar, não conseguiu. Nildo Cachão vem para cima mais uma vez, colocando pressão aí. Com o punho direito entrou. Leva o knockdown. Fica no chão o Rainer Silva. Vai golpeando, bate firme, bate com vontade. Nildo Cachão vira um passageiro da agonia. O Rainer Silva vai acabar a luta. E aí está, é o novo campeão peso mosca do Jungle Fight, Nildo Cachão. Espetacular, um show de técnica, agressividade, muita garra. Aí, Nildo Cachão conquistando o cinturão peso mosca. E pode fazer a festa, Nildo. Vibra, vibra, que essa daí é tua. Grande vitória do Nildo. Foi perfeito tecnicamente. O Rainer, como sempre, partiu com tudo pra cima, buscando nocaute. Em certo momento do primeiro assalto, acuou o Cachão. Mas o Cachão teve calma, suportou a pressão, se defendeu bem.
manteve sempre a guarda postada, soube esperar pelo seu momento. Rainer cansou, aí ele foi para cima, acertando golpes duros, sempre na técnica, sempre se preocupando também com a defesa. Atordou o Rainer no primeiro round, e aí no segundo continuou melhor, do mesmo jeito, no mesmo ritmo, esperando a hora certa para bater. E aí quando conseguiu o knockdown, foi para cima, trabalhou bem o ground and pound, não parou de bater em nenhum momento. E a luta foi... Por nocaute técnico, a 1:49 do segundo round, o novo campeão, Neil Dukacian! Aí recebendo